Estamos começando mais um Desafio Profissão, um programa da equipe de orientação profissional do curso de Psicologia da PUC de São Paulo, do NASCE Orientação Vocacional, em parceria com a TV PUC. E hoje conversaremos sobre a profissão do estatístico. E para isso conversaremos com a Regina Maria Barato, que é graduada em Estatística pela Unicamp e mestre pela PUC. É professora dessa mesma universidade, é coordenadora da área de Estatística do Departamento de Atuária e Métodos Quantitativos na Faculdade de Economia e Administração da PUC também. E o Adilson Simonis, perfeito, que é bacharel em Estatística pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, mestre e doutor em Probabilidade pela USP, é chefe do Departamento de Estatística. Atualmente é professor desta mesma universidade, USP. Poderíamos começar com uma piada, um caso a respeito da profissão de estatístico. Bom, eu primeiro gostaria de agradecer o convite, a oportunidade de tentar atrair os jovens para a nossa profissão, porque realmente é uma profissão que eu vou defender, vocês verão que gosto muito da profissão de estatística. E eu diria, para começar com uma piada, a pedido do professor Silvio, é que o estatístico ele não gosta de média. Por quê? Porque, em média, o ser humano tem um seio e um testículo. Né? Então, nós gostamos de fazer várias médias, várias quantidades numéricas, várias modelagens. Então, vocês vão ver que a estatística, ela, no mínimo, é muito diversa. Não, eu digo, é algo que sempre repetem, que diz assim, que estatística é aquele que, mesmo com a cabeça ardendo e uma pessoa com os pés encravados no gelo, o estatístico dirá que, em média, está tudo bem. Mas isso remete a um monte de questões que, né, a gente pode falar depois, né? Pois é. Criticam. Falando em média, eu acho que a estatística aparece para o público em geral em épocas eleitorais, né, quando eles mostram as porcentagens de intenção de voto. Né? Estatística é isto? Não só isso, né? Quer dizer, uma das aplicações da estatística é trabalhar com aquilo que é invisível, né? Nós tentamos buscar o invisível. E numa época de eleição, ninguém sabe o que vai sair das urnas, né? Então, as pessoas ficam curiosas. E o método que procura maximizar as informações que nós temos com mínimo custo, tentando chegar no invisível, é a estatística por natureza, a ciência estatística. Então não adianta eu pedir para alguém ler Búzios, não que isso não me ajude se eu acreditar, mas ele nunca vai calcular a chance de acertar. E isso é o que o apresentador na televisão fala, mais ou menos 2%, mais ou menos 3%, é aquilo que a estatística te dá. A chance de você acertar aquilo que você está prevendo. Só vai saber quando acontecer, né? Mas nesse trabalho, vamos pegar nesta faceta, o que faz um profissional da estatística? Na questão eleitoral? Por exemplo, isso. Primeiro, você precisa ter o objetivo da pesquisa, a intenção de voto, né? Ele precisa formular, calcular a amostra, uma amostra representativa. Né, que seja, é ele que o estatístico faz? É o estatístico que faz. Ele calcula uma amostra representativa, o tamanho dessa amostra. Quer dizer, quantos serão mulheres, quantos homens, quantos negros, quantos brancos, quantos ricos, quantos pobres. Exatamente. Isso é a amostra. É a amostra. E ela é representativa porque, proporcionalmente, ela representa a população, em termos de sexo, idade, renda, né, todas as variáveis sociais que representam a população. E ela é uma parte representativa dessa população com todas essa proporção correta, né? Isso que é uma amostra representativa. Depois da amostra, a gente começa a formular, ou junto, o questionário. O questionário tem que ser muito bem formulado. Numa pesquisa eleitoral, ele é bem simples, né? A gente tem vários institutos muito bons, né, aqui em São Paulo, inclusive. E depois, eu coleto os dados, tenho a consistência dos dados, né? Nós, estatísticos, faremos a consistência dos dados, né? Por isso que a gente trabalha usando tecnologia da informação também, uma consistência dos dados. De repente, você verifica que uma pessoa, por exemplo, é do sexo feminino, tem uma consistência de dados, erros nos dados. tem um erro entre duas perguntas e há uma inconsistência, um erro, por exemplo. Depois dessa consistência, os dados corretos, a proporção correta, às vezes a gente precisa também ponderar os dados para que chegue nas proporções corretas, porque às vezes a amostra não está ponderada corretamente. Depois disso, a gente começa a tabular os dados, né? Vai a campo, né? Recebe os dados e a gente começa a tabular os dados e a analisar os resultados. E a interpretação tem um relatório da interpretação dos dados. Isso só na pesquisa eleitoral, né? Não sei se eu esqueci alguma coisa. Muitos dos meus orientandos, eles quando pegam eu trabalho com fichinhas de profissão, pegam o estatístico e falam, este é um profissional que trabalha com administração. Por que que essa imagem é bastante recorrente? Por que que vocês acham que isso acontece? Bom, talvez porque o estatístico está imerso numa área de exatas, numa área que envolve cálculos. Isso é, em geral, uma necessidade dos administradores de empresas, né? Porque o estatístico ele é quase que um diletante no sentido de ser capaz de trabalhar em diversas áreas. A professora Regina tinha comentado as fases de uma pesquisa eleitoral. Existem as fases das pesquisas biológicas, em que você, para colocar um novo remédio no mercado, o estatístico é obrigado a fazer testes e garantir ao governo de que os testes, de uma certa forma, validam os remédios. Os administradores de empresas precisam projetar desde o orçamento até o perfil dos clientes. O estatístico tem uma área de trabalho imensa quando envolve informações disponíveis. E isso é difícil você localizar uma área de trabalho de conhecimento humano em que não apareça, né? Eu brinco com meus alunos também que o português da padaria já está com o mouse na orelha, né? Para poder calcular a hora de fazer o pãozinho, para que a fila não fique muito grande, para que não falte pãozinho nem sobre, né? Então, quando a Associação dos Padeiros de São Paulo descobrir o estatístico, mais uma área de trabalho, né? O estatístico está sendo descoberto através das soluções que ele está apresentando. Infelizmente, nós temos poucos formandos ainda. Mas isso eu espero, como já dito por várias pessoas, que tende a mudar. A estatística está entrando no mercado. Mas a estatística não estaria dentro de um curso de matemática? Não seria um pedaço da matemática? Não, é uma ciência. É uma diversa ciência da matemática? Não, é uma ciência, é a ciência da estatística. Tanto que, se você olhar o currículo, né, da estatística, né, até uma vez um entrevistado falou exatamente isso. Para escolher um curso, um aluno deveria olhar o currículo, a grade do curso. Você vai olhar que as nossas disciplinas, né, são totalmente diferentes do curso de matemática. Né? E o que o professor Adilson falou, eu complemento também, que a estatística hoje, com a internet, com a quantidade de dados que tem, ela é a ferramenta mais importante e que otimiza essa quantidade de dados, né? Normalmente, assim, média e uma grande empresa, você tem milhares de dados a cada segundo. E o que fazer com eles? Você tem que chamar quem? O estatístico. O estatístico daria visibilidade aos dados, é isso? Ele pega essa massa de dados, ele consegue jogar fora o que não é importante e ele descobre modelos que os dados mostram para a gente. Até tem alguma piadinha que fala assim que os estatísticos, na verdade, manipulam os dados para mostrar o que a gente quer, né? Mas na verdade é o seguinte, o bom estatístico ele pega essa massa de dados e descobre relações que as ferramentas estatísticas servem para a gente, que vai demonstrar exatamente o modelo desses dados, né? Testar hipóteses, né? E hoje até tem, que nem na campanha do Obama, diversas vezes foi, como chama, aventado que o principal formulador da campanha dele era um estatístico, né? Na verdade, ele era um psicólogo, trabalhava com microdatas, né? Chamado micromarketing, e ele conseguiu, por exemplo, mandar e-mails e formar os perfis dos eleitores e mandar e-mails e descobrir informações para ganhar a campanha. Na campanha anterior do Obama, contra a Hillary Clinton, ele também teve um psicólogo que conseguiu prever nas primárias dos Estados Unidos, e o psicólogo era um estatístico, né, que usava ferramentas estatísticas, conseguiu prever onde que o Obama ia ganhar nas primárias dos Estados Unidos, usando, né, as ferramentas estatísticas. Né? Muito bem, interessante essa dissociação, porque as pessoas falam matemática e estatística, né? É. Matemática e estatística, está unido. Na sequência, estatístico faz muita conta? Também. Este é o problema dele? Não, não. Hoje em dia, o mais importante no trabalho dele é escolher o modelo adequado. As contas, deixa para o engenheiro. O engenheiro faz conta. A gente faz os modelos, a gente descobre os maiores potenciais de explicar o que está acontecendo. E dentro, complementando também o que a professora Regina falou, nas áreas de atuação, hoje tem uma área que talvez comece a perceber a existência da estatística, que é o direito. Nós temos uma área de jurimetria. Inclusive, eu sou uma das pessoas que apoio muito esse movimento. Ajudar aos operadores do direito o uso da estatística. E aí você vai me dizer, como que você conversa com o pessoal do direito, você tem que fazer conta? Não tem que fazer conta. Não há essa necessidade. O que tem é que entender que na hora que eu projeto sobre o invisível, eu tenho que quantificar a minha incerteza. É como se eu fosse jogar carta com você e dissesse, eu tenho mais chance que o professor Silvio. Se durante todas as partidas eu tiver mais chance que você, e eu calculei a chance, eu acabo tirando sua camisa, né, professor? Em média eu vou ganhar. Em média. Em média. Não, tem uma historinha, já que o professor me deu a deixa, que eu gosto de contar para os meus alunos, que tinha um italiano em 1500, na Idade Média, Cardano, em Milão, muito pobre, e ele burlou, até isso saiu num livro que é o Andar do Bêbado, né? Muito bom, que fala exatamente do aleatório. Ele burlou todas as probabilidades da vida dele. Quando a mãe dele, que odiava crianças, ficou grávida, tomou um abortivo e ele sobreviveu. Depois, ele nasceu, 3 homens e mais ele, etc., teve a peste negra. Ele pegou a peste bubônica, né, dentro da peste negra. Todos os irmãos morreram, inclusive o enfermeiro, e ele sobreviveu. E foi assim, aí ele quis fazer medicina. O pai queria que fizesse direito porque dava uma bolsa. Não, ele foi fazer medicina. Mas ele não tinha dinheiro. O que ele fez foi jogar gamão. E ele começou a estudar todas as probabilidades, etc. E ele foi o que hoje a gente, que praticamente a primeira vez que definiu o espaço amostral, que até hoje a gente usa em todas, a primeira aula de probabilidade, a gente tem que falar sobre espaço amostral. Isso nos anos 1500. E ele conseguiu se formar em medicina usando a probabilidade. Ganhava dinheiro por essa questão, porque ele sabia que quando você joga 2 moedas, a probabilidade de sair uma cara é muito maior, né? Quase 50%, né? Cara e coroa, ou coroa e cara. Né? E na internet? Tem espaço para o estatístico? Muito, muito. Se você colocar bancos de dados, o estatístico vai atrás. Ele gosta disso, ele precisa disso. É a necessidade do estatístico é ver dados. E quantos dados a internet fornece hoje? Imagina o acúmulo de informações que os principais redes sociais têm hoje. Eles estão conseguindo prever o teu comportamento futuro. Porque a estatística tem modelos que exatamente prevêem isso, né? Essa é a função da estatística, buscar informação. E na rede social, na internet, tem muita informação. Quer dizer, com os americanos lá, com aquele sistema de espionagem no mundo, tem um estatístico lá, organizando os dados. Eu não diria um só, diria muitos, né? Muitos. Muitos. Aqui no Brasil também. Sim. Também. Esse estatístico que preveu na última eleição do Obama, todos os estados ele acertou. Não foi em alguns, acertou em todos, antes de abrir as primárias todas. Quer dizer, então, existe algum conhecimento aí que é colocado a serviço de quem tem bancos de dados. Agora, sem bancos de dados, professor, também não se pode fazer muita magia, né? Brincando, ele está melhor que o estatístico na previsão de futuro. Do economista, desculpa. O estatístico está melhor que o economista na previsão de futuro. O economista, na verdade, nasceu na área do direito, né? Depois foi uma área tão grande que se alastrou e virou uma ciência, né? Mas ela vem do direito. A estatística hoje dá um suporte para o economista não trivial. Os modelos principais do economista, na econometria, na macroeconomia, são de estatística. A estatística é uma ferramenta. Você falou que é uma ciência, mas eu uso na padaria, eu uso na administração, eu uso na economia, eu uso na demografia. É uma ferramenta de conhecimento? Eu não diria, né? Eu acho que assim, são vários procedimentos estatísticos, né, que a gente pode utilizar, mas tem várias análises que a gente, né, a partir do momento que você é um estatístico, você conhece desde a amostragem, como eu falei, até os modelos mais complexos, que você, quando você tem esse banco de dados, você olha para ele e começa a, pelas hipóteses que você tem, né, e pelos pressupostos que você tem, saber utilizar qual análise estatística é mais proveitosa para o que você quer descobrir, né? Ferramenta não. Eu diria que é mais que é uma forma de argumentação. Se você quer tentar convencer alguém e você consegue mostrar para ele determinados argumentos que passam pela matemática, passam pela economia, você fica muito mais forte na tua proposta de convencimento, vamos dizer assim. É, a estatística é muito usada, né? Na minha área, por exemplo, tem uma clássica discussão entre vocação, o que é inato, o que é adquirido. Então, existem estudos estatísticos que provam que é inato, que é genético, hereditário, quando estudam gêmeos que são separados e falam, eles são a característica de personalidade é inata porque eles se tornaram diferentes. Mas existem outros estudos com gêmeos que provam que, ao contrário, não, eu falei errado, eles são iguais e por isso a genética prepondera, e outros estudos que mostram eles separados estatisticamente, mostram que eles são completamente diferentes, é a cultura. Ou seja, você pode provar qualquer coisa com a estatística. Se você é um bom estatístico, correto, um correto estatístico, um bom profissional, sim. Sim, né? E num conjunto pode de dados. Ah, então, mas se você for um mau estatístico, pode manipular, pode, né? Eu acho que, né? Você, em qualquer profissão, você está, né, sujeito a pessoas que fazem mau uso dela. O estatístico, quando ele é um profissional e ele está usando o melhor que ele tem em mãos, bancos de dados, métodos, ele, em geral, fornece modelos para tomar decisões que são os melhores, Silvio. E você falou uma palavrinha aí que me deixa assim, um pouco angustiado. Prova, né? Provar é uma forma de argumentação. A matemática nos dá suporte para provar algumas coisas. É ela que nos traz os teoremas com as suas demonstrações e provas para que a gente diga, olha, isso é o mínimo risco que você vai ter com o máximo de lucro no mínimo tempo e assim por diante. Então essas coisas de máximo, mínimo, risco, isso é coisas que a gente se interessa por calcular. Porque no dia a dia tem uma utilidade. A vida das pessoas melhora. Então, se você fizer hoje esses roteadores de trânsito, GPS, se o GPS não te der só apenas o local que você tem que ir, mas também onde tem menos trânsito, você fala, eu prefiro andar mais, mas ir mais rápido. Isso está acontecendo hoje. Então, esses modelos novos de roteadores já levam em conta também o fator congestionamento de trânsito. Sim. O estatístico vai lá e adora, é mais informação. Mais informação, melhor o modelo. Vamos falar de mercado. Como é que... Quer dizer, vimos que tem uma área de atuação imensa. Né? Quer dizer, ele pode trabalhar, se eu entendi direito, em qualquer lugar. Né? Qualquer lugar. Na grande até empresa, cinema. Na pequena empresa, até cinema. E o mercado? Como é que anda isso? É fácil arranjar empregos? Os salários estão valorizados ou ainda isso não aconteceu? A demanda é muito grande para um estatístico. O ano passado, uma diretora financeira me pediu um estatístico, não consegui encontrar, não consegui indicar. Fui à Unicamp, USP, todos empregados, porque os melhores cursos, né, têm poucas vagas, né? Sim. Ou diurno ou noturno. E há uma evasão, se formam poucos estatísticos. Né? E a demanda do mercado está cada vez maior. Né? Os salários Você perguntou dos salários também. Os salários inicialmente não é muito alto, em torno de R$3.000 o estatístico júnior. Mas a partir do momento que ele vai, porque ele começa subsidiando outros profissionais, ele fica mais ou menos como suporte. Mas ao mesmo tempo que ele vai galgando na profissão, hoje nós temos vários presidentes de empresas aqui em São Paulo que são estatísticos, em firmas de auditoria, controladoria e empresas financeiras que são estatísticos, né? Isso mesmo, um ponto interessante é que a USP, pelo menos na USP, passava um processo de evasão muito grande. E nós alteramos... Motivado por quê? Porque, às vezes, o aluno, o que havia, o aluno se inscrevia como uma segunda opção estatística. Ele tentava cursos mais, vamos dizer assim, mais tradicionais, politécnica, engenharia, e aí ele não, se frustrava por não ter entrado. Então, tentava no ano seguinte um novo vestibular e, com isso, a evasão era grande. Hoje, atualmente, eu não sei exatamente aqui na PUC, mas na USP, o aluno já entra na carreira da estatística, como primeira opção, se ele quiser. Então, a evasão começou a uma curva descendente, que nos deixa muito contente na USP. Agora, nós temos 40 vagas por ano e a brincadeira que se fala é que não é tão difícil de entrar. A nota de corte não é das maiores, assim, mas é difícil sair. Porque nós exigimos que tem que ter uma maturidade, uma diversidade de conhecimentos, de áreas bastante diferentes, e isso faz com que o aluno saia muito bem preparado. Não para o que o mercado está hoje, mas para qualquer mercado em qualquer tempo. Ele sai preparado para o que vier, o que der e vier, né? E tem encontrado espaço para isso? Não vejo nenhuma informação de alunos que se formaram recentemente desempregados. Na área de estágio, os que tiverem interesse conseguem estágio, a partir do segundo, terceiro ano, já é uma demanda satisfeita, total. O que a professora Regina falou, eu concordo. Ele começa, muitas vezes, recém-formado, recém-egresso da universidade, ainda muito inseguro. Então, ele acaba trabalhando com os modelos que já estavam posicionados. Mas, aos poucos, a formação que ele tem, que é bastante abrangente e com formalismo matemático suficiente para que ele possa argumentar e fazer carreira, ele se desenvolve chegando aos cargos de diretor, aos cargos mais altos de uma empresa. Isso é uma coisa que nós temos visto com muita satisfação. A publicidade e o marketing é usado muito em estatística, mas tem empregado estatísticos? Tem. A gente, em marketing, né, a gente pesquisa de mercado, né, na verdade, sempre é o estatístico, né? Publicidade também. Tem bastante mercado para estatística. O cineasta, até eu tinha visto, Hollywood está agora contratando estatístico, é um estatístico, eu esqueci o nome dele, para avaliar desempenho de filmes, né, na indústria. Prever. Exatamente. E ele consegue formular o desempenho de um filme, né, baseado nos dados que ele tem, porque, na verdade, com uma série histórica, né, a gente consegue fazer projeções, né? E a indústria de Hollywood tem bastante dados sobre isso. É verdade. Acho que nós vivemos um momento diferente, né? Porque 50 anos atrás, a dificuldade estava em estruturar banco de dados. Hoje, os bancos de dados estão muito acessíveis. Existe uma legislação nacional recente que é a transparência dos dados. Então, é público, você vai lá, um determinado assunto, determinado escopo, traz o banco de dados e tritura, né? Tritura significa tirar toda a informação possível, em qualquer área do conhecimento. E na área da demografia é fundamental, apesar de, num censo, você não pesquisar a amostra, né? Você pesquisa a totalidade, tem papel, tem trabalho estatístico aí para visibilizar os dados, não é isso? Exatamente. O IBGE e o SEAD aqui em São Paulo, né, Secretaria Especial de Análise de Dados, constrói as tábuas de mortalidade, né, e então é baseada exatamente na demografia, né? A demografia, apesar que a demografia aqui no Brasil não tem, né, nenhum curso de demografia, mas os demógrafos, né, trabalham exatamente com as estatísticas para construir essas tábuas de vida, né, ou tábuas também de mortalidade, dando a expectativa de vida baseada nos nascimentos e mortes daqui dos paulistas, né? E essa, até a, a tábua de vida feita pelo SEAD é o que o IBGE usa, né? O IBGE trabalha com os dados do SEAD para São Paulo, né? Que são bem formulados. Né? Então, finalizando, não é só fazer porcentagem, né? não. Que é um pouco a ideia que se tem de estatística, né? Eu só queria falar uma parte que a gente falou sempre do, que é hoje chamado Big Data, né, que são grandes dados, mas a gente também trabalha com poucos dados, principalmente na área de medicina, em que é muito, bom para a gente quando trabalha na área de medicina, que a gente tem resultados maravilhosos, que a gente fica emocionado com isso, e são poucos dados, porque às vezes numa certa doença você tem 40 pacientes só para trabalhar, e você consegue resultados maravilhosos, né, para ajudar na doença e no prognóstico dessas doenças. Nem há interesse em aumentar o tamanho da amostra aí, porque não quer as pessoas. A ideia é exatamente tirar o máximo possível de informação que a gente tem. E a professora Regina falou corretamente, às vezes os dados são muito grandes ou totais, né? Mas às vezes modelos matemáticos são muito fortes. Num censo, você perde muito controle de todas as variáveis envolvidas. Então uma amostragem mais cuidadosa, com mais acurácia, te permite, às vezes, ter muita confiança nos dados do que um censo, às vezes, não é capaz de dar. Então, essa mistura de incerteza, cálculo de probabilidade, informação estruturada, que faz essa profissão ser realmente uma maravilha. Essa, só para terminar, essa discussão sobre o PNAD, que era anual para ser contínua, é uma discussão estatística, se eu entendi, amostral. Nossa! Né? Foi assim, foi exatamente. Os funcionários até que se rebelaram, exatamente porque a gente precisava dessa informação, né? Digo, e a taxa, né, de desemprego aumentou, né? Com a PNAD contínua agora. É o dado mais correto porque abrangeu muito mais municípios do que a anterior, né? Que não era contínua. Desculpa. Só para dizer que o PNAD é importante, eu não tenho todos os detalhes, mas hoje é uma crítica aos estatísticos da Argentina, exatamente por ter uma falta de credibilidade nos órgãos de estatística deles. Que não percamos isso no Brasil, porque precisamos de transparência e dados confiáveis. Muito obrigado, professor Silvio. Eu agradeço a contribuição de vocês e até o próximo Desafio Profissão.